dia, pessoal, tudo bem com vocês? Uma ótima terça-feira para vocês. Pessoal, eu tô indo ali, né, no sacolão comprar algumas verduras, né, e vou estar tentando gravar para vocês, né. O sol aqui hoje, como vocês veem, né, tá escaldante. Quando chegar lá, né, eu vou tentar, né, ver o que eu consigo gravar para vocês. Até lá. Pessoal, eu vou estar comprando algumas coisas aqui. Eu não sei, né, se vai dar pra estar gravando, porque aqui fica muito ruim, né, comprar e gravar. Ainda mais que eu não tenho um tripézinho. Mas assim, quando chegar lá em casa, aí eu mostro pra vocês o que foi que eu comprei, viu? Então eu vou comprar umas verduras e umas frutas, né? Aí em casa eu vou estar mostrando pra vocês. Hoje a beterraba tá R$3. A cenoura tá R$3,99. A cenoura subiu. Tomate 5. A batata R$3,99. Então tá, pessoal, até lá. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, gon' give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty gon' give me your lo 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 wo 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 wo. I see this fine girl from my party, she wear yellow. Another banger, baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, gon' give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty gon' give me your lo, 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 lo. Pessoal, na hora que eu fui no sacolão, eu passei na padaria, comprei pão. Aqui é biscoito de sal, ali é pão de sal e ali é aqueles biscoitos fritos, né, que meu esposo e minha filha gostam. Aí esses são que eu coloco, eu compro, né, para 3 dias, 4 dias no máximo. Olha, pessoal, como minha geladeira está imunda. Agora eu vou dar uma lavada nela. Aquela garrafinha e aquele copo fica ali porque quebrou, né? Aquelas, eu esqueci o nome ali, elas quebraram e eu não achei para comprar ainda na internet. Aí por isso que eu coloco aquele copo para sustentar e a garrafinha também para sustentar o peso, porque quebrou bem no meio. E agora eu vou dar uma lavada na geladeira, porque eu comprei as verduras. Aí depois eu mostro pra vocês. Another banger, baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No tell me no, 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 oh.
in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, gon' give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty gon' give me your lo, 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 oh, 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 oh. I see this fine girl from my party, she wear yellow. Every other girl they did. Another banger, baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, gon' give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty gon' give me your lo, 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 oh, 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 oh. I see this fine girl from my party, she wear yellow. Every other girl they did. Another banger, baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, gon' give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty gon' give me your lo, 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 oh, oh. Eu fiz feira de verdura hoje, né? Eu vou soltar o vídeo aí, né? Eu tava lavando a geladeira. Aquelas garrafas ali, viu, pessoal? Porque aqui nós não temos filtro. Aí eu pego a água eu coloco a água nas garrafas pra gelar, né? Quando a feira de verdura chegou, eu esqueci de gravar, né? Mas eu comprei umas verduras, né? Minha geladeira ficou assim, não ficou muito boa não, sabe? Tá um pouco desorganizada ainda, porque aqui tem um vinagre que eu bebo, né? Essas ketchup aqui é da minha filha. E aqui ainda ficou umas coisas aqui no chão ainda, que eu ainda tô organizando, né? Meu esposo tá abrindo ali, né, os ovos, o pão de ovo para colocar aqui, porque aqui em casa a gente segue uma reeducação alimentar de ovo, né, que a médica passou. Então, pessoal, é isso aí. Hoje foi as minhas compras de hoje de verdura, né? Graças a Deus, né? Eu fico muito agradecida a Deus. E agora vamos pro almoço, fazer almoço, né, pessoal? Eu não vou gravar, mas talvez eu grave eu almoçando. Vamos ver, vai depender do tempo aqui.